Aqui é seu, Gui. Desce passo aqui não, Gui. Aqui, Gui. As costas, boy. Boa! Ah! Vai tomar no cu, toma zero pra nós, caralho! Valeu, boy! Valeu! Excelente, caralho! Boa! É outra? Boa! Boa! Valeu, Biel! Excelente! Só cerca, boy. Ai. Linda da raia, linda. Não sobe todo mundo, não. Valeu. Volta, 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 volta. Para aqui, Biel. Para aqui, Biel. Sai fácil. Tem três. Tem três. Valeu, Biel. Tem pé nosso. Tem pé nosso.